Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bora para mais uma receitinha? Então, começo minha receita colocando aqui, ó, meia xícara de farinha de trigo aqui nessa vasilha aqui. Em seguida, eu acrescento meia xícara de açúcar. Vou colocar também 2 colheres de sopa de manteiga. Não são colheres muito cheias, ó. E agora eu vou mexer isso aqui até transformar em uma farofinha. Pode mexer com a mão. Vou só mexer aqui um pouquinho aqui. Eu vou pegar minha farofinha e vou reservar. E agora aqui nessa vasilha eu vou acrescentar aqui, ó, 2 ovos. Acrescento 2 colheres de sopa de manteiga. E uma xícara de açúcar. Estou utilizando como medida a xícara de 240 ml, tá? E agora eu vou mexer isso aqui bem mesmo, até formar uma massinha homogênea. Aqui eu estou utilizando açúcar refinado, mas você pode utilizar aí o açúcar de sua preferência. Enquanto eu vou mexendo aqui a minha misturinha, aproveite para se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Compartilhe o vídeo com suas amigas para que elas também aprendam a fazer esta receitinha. E deixe um joinha aqui se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta de vídeo de receitinha. Vou acrescentar aqui meia xícara de leite. Acrescento 1,5 xícara de farinha de trigo, já peneirada. Essa massa é bem facinha que a gente faz à mão mesmo, não precisa de batedeira, de liquidificador, não precisa de nada. Só ir mesmo misturando os ingredientes. Ficou uma delícia esse bolo, além de muito bonito. Então, olha só o resultado da massa, ela fica assim, ó. Bem cremosinha. E acrescento 1 colher de sopa rasa de fermento químico em pó, fermento para bolo. A massa fica assim, ó, um pouquinho mais densa, ó. Mas é assim mesmo. Agora eu vou reservar essa massa aqui e vou preparar as minhas bananas. Eu tô utilizando uma forma que tem 28 centímetros de comprimento por 18 de largura. Untei a minha forma com manteiga e farinha. E agora aqui eu tenho 3 bananas, 3 ou 4, e eu vou colocar elas aqui. Eu cortei elas assim de comprido, mas você pode cortar aí da forma que você preferir. E agora eu vou acrescentar canela aqui na minha farofa. A canela é bem opcional. Se você gosta, você coloca. Capricha na canela, igual eu. Se você não gostar, não coloca só um pouquinho ou nem coloca. E aqui agora é só ir colocando toda essa farofinha aqui por cima das minhas bananas. E agora eu vou colocar aqui um pouquinho de canela, mais um pouco de canela, levar para assar no forno pré-aquecido a 180 a 200 graus, até ficar douradinho, mais ou menos uns 35 minutinhos. Para fazer o meu bolo, eu utilizei 4 bananas prata e não tava muito madurinha, mas você pode utilizar a banana aí de sua preferência. Pode ser banana nanica, banana d'água, acho que sim que se chama. E se tiver mais madurinha, vai ficar mais úmido ainda seu bolo. Vai ficar uma maravilha. Então, o nosso bolo ficou assim, simplesmente maravilhoso, uma delícia. Espero que você faça aí na sua casa e que você goste. Muito obrigada por você ter assistido o vídeo até aqui. Que Deus continue abençoando a sua vida, seu lar, toda a sua família. Não deixe faltar o alimento na sua mesa. Até o próximo vídeo e tchau!